Vai ver que alguma vez você perdeu e agora não consegue mais achar o caminho da sua casa. Precisa tanto precisar de alguma coisa que até mesmo não parece que precisa mesmo assim. E quer saber como eu me sinto, mas eu sinto que por mim é que você não vai saber. Dessa vez passou e agora não tem jeito mais não. E nem o que fazer. Vai vivendo com tanta emoção que é pra não se arrepender demais. Vai ver que alguma vez você perdeu e agora não consegue mais achar o caminho da sua casa. Precisa tanto precisar de alguma coisa que até mesmo não parece que precisa mesmo assim. E quer saber como eu me sinto, mas eu sinto que por mim é que você não vai saber. Dessa vez passou e agora não tem jeito mais não. E nem o que fazer. Emoção tanta convivendo, vai demais arrepender se não for. Você vai lembrar que não lembrou, que tinha hora pra chegar, pediu demais, ainda pensou que não ia ver você chegar. Não vem dizer que 9 horas tenho só pra te dar. Não pode ser assim com uma segunda. Segunda de manhã. Agora que acabou, fique aí indiferente. Quantas coisas que eu te digo, pense muito bem antes. Entrar.